Na nossa lista de medicamentos para crianças e nenéns e bebês. Tosse seca, alérgica, gotas Binelli. Pode ser acima de 2 anos, pode ser 10 gotinhas. Para tosse na hora. Adulto pode ser 20 gotinhas. Acima de 2 anos. Ah, mas o meu neném tem 6 meses. Não pode. Acima de 2 anos. Se tiver 1 ano, pode dar 5 gotinhas. Ah, mas a responsabilidade é sua e não minha. As pessoas têm que entender que eu oriento. Se você vai fazer ou não, a responsabilidade é sua. Gotas Minelli nada mais é que dropropizina, um xarope, que é em gota, um xarope utilizado para tosses alérgicas e tosses secas. Você vai utilizar isso aqui 10 gotinhas na sua criança por dia?